Segundo a tradição, colhida em vários relatos, queimar as roupas do lobisomem que este despe quando vai fazer as suas correrias durante a noite parece ser o meio mais comum de livrar uma pessoa do seu triste destino. Esta ação purificadora / salvadora tem, porém, os seus riscos, pois desencadeia poderosas forças maléficas, tornando o lobisomem violento. Enquanto as roupas ardem, é vulgar ouvirem-se gritos e violentas pancadas são aplicadas nas portas das casas onde se faz a fogueira. É um momento purificador para o lobisomem e o de maior tensão para o salvador. Com o fim do fogo, terminado o feitiço, o homem salvo aparece tranquilo, nu e inocente. Ficou livre. Este mito passou-se em Beja há muitos anos. Um rapaz que era lobisomem saía de casa por volta da meia-noite para se ir encontrar com outros lobisomens e com bruxas numa encruzilhada. Daí, saíram juntos e iam para o campo onde se despiam e dançavam em roda. Uma noite, quando ele se transformava, uma pessoa da sua família viu e apoderou-se das roupas para as queimar. Se o conseguisse fazer, poderia acabar com a sina do lobisomem ao seu familiar. O desvio da roupa foi feito com cuidado, pois se o lobisomem o tivesse presenciado, poderia correr atrás da pessoa e matá-la. O familiar do lobisomem levou as roupas para um casão para aí as queimar, tendo tido cuidado de fechar bem o portão do casão, onde fez uma fogueira. Logo que começou a queimar as roupas, começaram a ouvir-se grandes grunhidos e fortes pancadas no portão. Embora com medo, pois as pancadas do portão eram cada vez mais fortes, o familiar do lobisomem continuou a queimar as roupas. Com receio, ficou no casão até de manhã. Ao amanhecer, abriu o portão. Lá estava o rapaz estendido, nu, como uma pessoa inocente. O fadário do lobisomem estava quebrado. E foi esta a nossa lenda de hoje. Se gostou, por favor, deixe o seu joinha, o seu like, se inscreva no canal, compartilhe com os seus amigos, familiares, ajude-nos a crescer e ajude-nos também deixando as suas mensagens, as suas opiniões, sugerindo algumas ideias ou entre em contato connosco para o e-mail que está na descrição do canal, associado ao canal, contando as suas experiências, se as tiver, ou alguma lenda da sua terra que gostaria de ouvir aqui narrado por nós. E obrigado por assistir mais uma vez até ao fim. Beijinhos e abraços a todos e até à próxima.